people do too, aqui Bardinho. Vou continuar aqui com o meu gameplay de Alan Wake. And I've got the flashlight. Eu fiquei aqui no último jogo. Alice had a phobia, the fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. O personagem, eu acho que devia ser mais a meio da tela, mas pronto. Não gosto muito que fique assim de pock-out. E se trocar para o outro lado, ui, ainda é pior. Jesus. Peraí, vamos lá ver aqui a tenda para onde a gente vai. A tenda. A casa. A tenda aí quando um gajo vai acampar. A tenda. Como é que sou a obra? Aqui é que temos que entrar, não é? Here we go. Let's take a look inside. Olha lá o casarão. Então e agora? It's dark in there. We need lights. Olha, está escuro. Can you figure out how to get the power on, honey? Vou ligar a energia aonde? Eu vou ligar a energia. Liga a chave de energia. Onde é que é a chave de energia, meu? Hello? Anyone here? Está aí alguém? Olha o café. Nice, café, café. Eu gosto de café também mesmo, na realidade. Eu bebo café como o caralho. Eu por aí bebo para aí 10 cafés, o caralho. E o gajo também, pelos bichos, também gosta de café. Bem, é um escritor. O gajo tem que beber bué café para escrever, não é? Digo eu. The cabin looked like a time capsule from the 60s, or even earlier. É para ser dos anos 70. Realmente, é mesmo antigo. Parece mesmo antigo isto. Quer dizer, eu tenho que ligar a luz em qualquer lado, não é? Yeah, yeah. Ei, está a fechar a água ali. Está a ficar à noite, pá, e a gaja está com medo. Está a ficar escuro. Então, para baixo agora. Ah, este jogo até é fixe, meu. Está bacana. Oh, já estive aqui na cozinha. Eu tenho que ligar a porra da luz, meu. O fio de energia? Aonde, pá? Onde é que está o fio de energia? Ah, está aqui em cima. Está aqui em cima? Ah, este aqui. Cabo de energia, vai para aqui. Será aqui? Ups! Eu me esqueci que este saltava, caralho. An old generator had been connected to the power cable. Que gerador. Já temos luz. Yes. Okay. I'll look around a bit. Caralho, eu ia tomar banho contigo, caralho. Fogo, eu ia tomar banho contigo. Caralho, meu. Eu ia tomar banho com ela. It was a beautiful place. Catino. I told myself I could rest here, sleep here, and forget about my work. Desculpe. Coisa linda. I thought we could be happy here. Ponto de controle, retorna a Alice. Ok. Já está escuro, pá. Esta porra já está escuro. O que é isto aqui no chão? Nada. Não é nada. Alto! Que qualquer coisa, o que é isto? The island had once been the site for a love story. Maybe it would be that again. Estás a pensar novamente. Cá, estranho. Vamos ver aqui. O que é isto aqui? Aqui é uma que vai dar à casa, esta cena aqui em vez, certeza, meu. Isto aqui, que é isto? Não vou apanhar? Não. É para voltar aí à minha paixoneta. O meu amor da minha vida. Aqui o machado. Não dá para apanhar, não. Bora lá. Voltar ao amor da minha vida, à minha paixão. Alice! Alice! Alice? Honey? Alice! Querida! Alan, I'm upstairs. Ui, está a minha espera na cama. Ui, tem uma surpresa para mim. Está a minha espera na cama, queres ver? Ui. Well, ui, está a minha amo. I'm not the surprise.
It's in the study. Go take a look. Então não é lá a surpresa. Ok. Que querei? Então não és tua surpresa? Ai, Jesus. Então tu acabaste de ser a surpresa, caralho. Olha para ali. Aí que eu fazia já. Caralho. Ah. Eu pensei que era lá a surpresa e afinal mandei para o escritório. Surprise! Surprise. Alice? What is this? I guess I have a small confession to make. Chega, I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you past. Damn, Alice, you. Everyone. Hey, keeps... hey, just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe so now you want to get me committed? No, it's not like that. That's not. Alan? What? Alan? I don't, just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. What? God damn it! I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Só que eu estava ali em frente a ela e ela, Alan? Oi. Que cena. Damn it. Hã? Estás a rir? É risa. Alice? Alice! Alice! The cabin had gone dark. All the lights were out. Alan! Alan! Okay, where are you? Help! Alice, I'm coming! It's all right, I'm coming! Oi! What the hell? Alan! No! No! Ele está todo roto. Anda lá, pá, corre, estúpido. Alice? Alice? Alice, o que é isto? Oh, não! Vem, cara. Show. Keep going. Está dentro do carro. Que quer é? Aí o gajo estava a ter um acidente. Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. Estou um pesadelo para cair no outro. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. Ui, que está alto. Que era no meio da selva, meu. Agora, para quê, meu, que eu tenho que ir? Afinal, eu tive foi um acidente de carro e ainda que o carro veio parar, meu. Foi dali de cima que caiu. Ai, com caralho. Fogo. O gajo espatou-se e estava a matar. A gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there. Ai, cara, tem que ir ali. Tem que chegar ali, meu, para telefonar. Por aqui, não é? Ponto de controle avançado. Ei! Lá vai o carro. Oh, que caralho. Lá vai o carro. Não ficaste sem carro, pá. Não dá para ver o carro. Espatifou-se todo o carro lá em baixo, mano. Corre. O que é isto? Alô, está fixe até o jogo, está fixe assim. Os gráficos, quer dizer, pronto. Não estão uma coisa do outro mundo, mas. Tão razoáveis, tão razoáveis. Olá? Alô? Ei, o que é aquilo? Não ali luz. Alô? Cá para aqui, não há para aqui nada. Deixa eu ver se eu avanço. Não.
não avanço nada, estou a se encontrar alguma coisa para aqui. Não sei o que é que eu ando à procura, mas está bem, faz conta. Manda luz. Aí, foda-se. Hello? Is someone there? What? O que é isso? The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. Caps lock. Página do manuscrito. Veio que é atacado por um assassino sombrio. Isto é um manuscrito. Ei, meu, está a brecar agora porque. Olha! Está-lhe a dar. Está-lhe a dar, meu, de certezinha absoluta, meu. Cassiana, meu. Eu nem tenho lanterna aqui nem com carago. Se vier alguém, estou fodido. Porque não tenho lanterna. Corre, Owen, corre. Ui! Anybody there? O que é aquilo? Please! I've been in an accident! Só ali um gajo, meu. Era aquele gajo que me queria matar do machado, o outro, no princípio. Oh! E olha a luz. Uma casa ali. Ponto de controle. The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. Yeah, posso encontrar ali o telefone. Que é isso aqui do chão? Não é nada. Não tem mais nada aqui à volta, não. E aí, meu? Como é que eu vou descer aqui, meu? Anybody there? Para ali. Please, I've been in an accident. Ei, uma serração, meu. Que cena. Como é que eu vim para aqui, meu? Então? Que cara. Hey! Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Deposit. I need to. Premium cabins for rent. Carl Stuckey. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square. And square. E agora, meu? Ei, matou este já, meu. Eu não tenho lanterna, não tenho arma, não tenho nada, meu. Como é que eu vou matar o gajo? Olha aqui um café, café. Eu gosto de café. Eu gosto mesmo de café, meu. E agora, meu? Olha aqui uma página. Um inscrito. Me apetece estar a ler agora, meu. Mas deixa eu ver como é que é. A luta com o possuído da luz. Ah, não é que luta com o possuído da luz. Está bem. É aquele gajo é um possuído da luz. E agora para agora. Ui! Ui! O que é isto? Que susto, meu. Foda-se. Caralho. É o gajo, meu. Caralho. Vai já andar ali em cima, meu. E agora? Para onde? Para o gajo! Oi! Ah, o caralho! Eu até me desviei, meu gajo assustou-me à mesma! Filho da mãe! Any second now, and Stuckey would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. Olha, meu irmão.
Nice. Uma lanterna, fixe. Ao menos já posso me defender, caralho. Use. Para quem? Para trocar de armas. During your... Olha a munição. Vá lá, até agora já consigo me defender, pá. Mas não é aqui mais nada para eu apanhar. Ah, o que é isto? Ah, pilhas. Baterias, pilhas. Pilhas. Este caso é baterias, né? E agora daqui por aqui? Ai, telefone, onde é que está o telefone? Onde é que eu vi o telefone? Ah, está aqui. Yes. Right Fall Sheriff Station, home there. Oh, que cara, o gajo botou o filho. Ei, botou o posto abaixo, o gajo. Que cena, botou o posto da eletricidade abaixo, para não telefonar. Da eletricidade. Oh, que caralho, o gajo vem com o caminhão para aqui? Um porta-pilas? E agora? Caralho, sai daí, ó, estúpido! Ah, ui, que medo! Agora o gajo vai levar a casota. Que caralho, o gajo vai levar a casota e agora tem que ir para o outro, meu. Corre, Alan! Mais? Mais aonde? Ui! Ui! Ah, filho da mãe! Anda cá! Anda lá, seu filho da mãe! Concussion. I then fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone or something. Matar alguém. There were no bodies. They just disappeared. Que cena, meu! It felt real. Caraca, vamos ver como é que é assim. Deixa eu ver. Não, então. O gajo abriu-se. Ah, o gajo às vezes abaixa, outras vezes não se abaixa. Não se desvia. Eu não percebo nada. Vamos lá. Vem aqui. Dar um pontapé. Dar um pontapé. Que cena. Aí não liga, dá um pontapé. É o pontapé. Chega ao posto de gasolina. The Dark Forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. Não tem aqui nada para eu apanhar, meu. Quero ver assim que balas ou o quê, meu. Precisava de balas, meu. Bem, eu tenho 30 balas, mesmo assim, precisava de mais. Sempre mais é sempre bom. Quantas mais balas, melhor. Vamos lá para aqui, ver para aqui. Se tem alguma coisa de jeito, tem nada. Ou um manuscrito. Eerie hand-painted graffiti was que revealed isto? By my flashlight. Uma caixa. Someone had hidden a chest of supplies. Oh! Epá, está aqui a foguete de São João, meu. Desculpem lá se vocês ouvirem aí, pipa, é foguetes de São João isto. Vamos lá então. Ei, o que é que ir aqui carregar? Eu nem tinha visto isto. Ainda bem que eu vim para trás. Ah, isto é luz, meu. Tenho que ir para ali? Está a dizer que eu tenho que ir para ali? Então não é para ali? Para ali? Oh, é para me guiar à caixa onde eu estive, queres ver? Oh, agora que eu estou pessoas que costumam ter setas. Ah, é para me guiar à caixa. Yeah, agora estou por atento para ver se vejo setas. Para se quando vi setas para segui-las. Que isto? Tenho que subir por aqui por cima, não é? Aposto. É mesmo. Pá, não caias, meu. Cheguei ao outro lado. Vamos lá. Pé, então ninha-te. O gajo não se aninha. Então. Ei, não me digas que eu vou ter que ajeitar o controle. Eu acho que o gajo se aninha, meu. Fogo ali a ver se tem. Ai, que susto, meu. Ah, já fotes. Ei, só tinha uma bala, aquela treta, meu. Que fixe, meu. O gajo morou logo, meu. O que é que eu tenho para aqui, meu? Isto é mundo livre ou o que, meu? Que é isto aqui? Tem aqui para aqui nada? Olha, um manuscrito. Fixe.
Isto um escrito é sempre para contar a história, o caralho. Um gajo tem que apanhar as folhas. Não é mais nada? Para quê? Para quê? Caralho, eu acho que ele saninha, meu. Eu é que não pus o botão certo, meu. Não. Estupidão. Mas sei lá, depois vejo isso. Bem, se for necessário baixar, é que é o caralho. Olha a máquina. Esta máquina quase pegou, não foi? Para que é que eu tenho que ir? Sorta! Rima-se! Que susto, meu! Foda-se, que susto, caralho! Dá-se em cada breque. Que é bem isto? Dá-se em cada. Foda-se! O gajo não conta, assusta mesmo, meu! Olha aí, água! Que fixe, meu! Que fixe, já vi melhor. É jura? Isto não está mal, não está mal. Vamos lá para aqui, para aqui. E agora? Eu tenho que encontrar aquelas folhas por quando eu vi o rio abaixo, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Tem que cruzar o rio. Então, por aqui por cima, não? É. Agora. Chega aqui. Sobe! O que eu vim para aqui fazer? Eu vim para aqui fazer, vim ver se tinha para aqui alguma coisa, né? Olha ti mesmo que isto, olha café! Eu gosto de café, caralho! Bebe café, pá, que eu gosto bem! Gosto muito de café! Não há nenhum manuscrito, nada para eu apanhar, um papel, mano, tal, tal. Aí eu vim por essa árvore. E agora? Por aqui? Aqui, boa, nada para aqui, nada para aqui, ui, salta, que é aquilo ali, meu? Cássio, eu tenho que chegar à uma gasolina, não é? Posto de gasolina. Não vejo mesmo os manuscritos nenhums, meu, olha ali uma caixota. Aqui é uma caixota. Aí é um manuscrito. Pensei que era uma caixa daquelas para abrir. E agora não? Aí, olha a cabana onde eu estava, toda rota ali. O gajo roubou a cabana para ali, meu. Dali de cima. Que cena. Ei, não é para aqui que eu tenho que vir, então, meu. Tenho que ir para aquele lado. Acho que sim. E depois o sol está morro, tão longe. Ou não? E eu acho que o gajo não solta isto tudo. Isto é muito longe. Ai! Aí é para ali! Já vi ali o gajo! Está bem! Olha, quer comer o gajo! Stucky was still out there, in the dark, stalking me. Oi! Nossa, daí, meu. Cai lá abaixo, meu cão. E agora? Acho que é para aqui, meu. Isto deve ter um mapa, não? Não. O que tem aqui no chão? Ah, baterias. Munição, boa. Fogo, eu tenho, mas é que estar atento, meu. Isto aparece assim do chão. E ao caralho. Isto parece que é tipo sobrevivência. Sim, eu tenho que sobreviver, não é? Isto é tipo sobrevivência. Isto aqui não tem népia? Não, meu. Ei, estou ali embaixo, meu. Ei, mas eu não vou mandar para ali, meu.
Ai, não caias, estúpido! Eu não vou para ali, vais a cair. Ou tenho ali alguma coisa? Não deve ter. Não me parece. E agora, para eu a subir? Ei, este gajo caiu aqui, meu. Ah. Corre, Alan Wake. Corre, Alan Wake. Acho que é para aqui, meu. E é mesmo. Caraca, não vejo mais papéis. Ai! Ah, tá. Au, pá. Anda cá, filho da mãe. E o outro? Falta um ainda, meu. Nem faltava um. O que é isto aqui? Isto não dá para apanhar? Salta, mocorroda. Boa. Mas não, mas eu ali não vi bem, se calhar tinha cenas para apanhar. É isso, que é a serração, outra cena. Isto é outra, meu, não é mesmo? Segue as setas. Ali. Onde é que está mais? Alto, ali. Ah, tenho que subir para aqui. É isso. O que é que eu vou ter aqui, meu? Então, coisa estava a mandar-me subir para aqui, porque, meu? Ah, que estúpido. Então não era a seta amarela. Ah, tem que ir àquela casota ali em cima. Mas por aqui, por aqui. Não é por aqui nada. Vou sempre para o lado errado, será que. Não. Pensei que tinha que botar alguma coisa lá abaixo. Ah, por aqui. Ah, está ali o símbolo. Isso tem aqui uma caixota. Então? Ah, está ali, está ali. Já vi. O que é que tem? Ah, baterias. Ah, vai passar. Será que era uma arma com baterias, este gajo? Pá, totó, meu. Eu pensei que era uma arma, o caraco fixe. Bem com baterias. Ai, que era essas? E agora ir para baixo outra vez. Pois. Pum! Au! Ia! Chega! Oh, poxa, outra vez! Já sei, meu! Pensei que já tinha mudado, eu vim dali. E agora, o que é que eu tenho que fazer aqui, meu? Pum! Au! O gajo desconta sangue, meu! Vejo quanta sangue quando salta de alto, já estou a ver, meu! Olha ali aqueles. Os barrotes ali em cima, não me baguei na cabeça aquilo, meu. Deixamos aí por aqui. Caraca, o que eu tenho que fazer, meu? Já segui a seta, agora vou para aqui, meu. O que é isto aqui? Não tem aqui nada, meu. Não. Nem monstros, então, meu. The staircase was broken. I had to make my way up some other way. A escada está partida, não posso ir por ali. Yeah, tinha que subir para ali para cima. Tem que subir o teu modo, é? Abrir. Ah, munition. Fixe. Bem, está cheio. Ainda bem. Assim posso apanhar mais. E agora, meu, o que é que eu tenho que fazer aqui? O quê? E lá que está a cena em cima, meu. Eu vou logo examinar. There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site. Ah, um gerador. Tenho que ver ali uma coisa. Vou ver ao fundo. Estou mesmo. Coisa verde a pescar. Estou mesmo. Ai! Ai, eu estava mesmo a ver, meu! Ui, meu, então! Fogo, só tem duas balas cada vez? Uma bola? Não,
cara, tem mais meu, porque é que demorou tanto? E agora estou a morrer, como é que eu me curo, meu? Sem munição também, não quero isso. Caralho, aí ele cura-se, aí é a luz, que, olha aqui o tecno escrito. É a luz que o cura. Já não é uma luz. Oh, olha uma arma! There had to be something I could use to reach the top. Uou, uma espingarda. Eu também já tenho duas balas. Cá potente, meu, já encontrei uma caçadeira, meu. Cá fixe. Ah. Uau! Liguei o gerador, é? É que é na luz que ele se cura. Agora tem que ligar ali aquilo. Yeah. Ah, já estou curado, pois. Vou ver logo. Fixe. Agora tenho que ligar aquela treta. Vou lá abaixo. Onde é que é? É ali? Só que anda para aqui, gajo, certeza, meu. Está atrás de mim? Não. Tenho que ligar isto. Mover elevador de troncos. Até meu. Ah, é para o lado. O fogo estava a ver. E agora para sair? O que é aí? O que é sair? Já subo para aí? Que estúpido, não sobe. Ah, meu, tenho que soltar bem para cima. Ah, já entendi. Aqui. Subir. Agora salto para aqui. E agora? Ah, para este lado. Ei, não dá, meu. Que estupidez, meu. Oh, tenho que pôr aquela porra mais em cima, meu. Aqui? Yeah. Seria aqui, não? Yeah. Deixa eu lá abrir agora. Subir. Vamos lá. Vem aí o monstro das bolachas. Para aqui, agora tenho que. Opa! Ua! Ei, ali uma lata de café. Vou buscar, meu, que eu gosto de café, meu. Fogo, vou lá saber. Eu adoro café, meu. Ahá! E ele também. E não tem aqui nenhuma escrita? Ou o que é? Se calhar até para aqui uma escrita, não vi bem, meu. Cenas escondidas, meu. O gajo fica todo roto, meu. Corre um bocadinho, fica logo todo roto. Pois eu tive, não estive aqui atrás da cabana, estive à frente. Mas também tem népia. Tá, vambora então. Que se lixe. Vamos embora. Corta-pilas, meu. Ah, este corta-pilas foi o que o gajo. Olha o gajo, agora desviou-se sozinho, o morcão. Opa, vai. O vídeo está a ficar muito comprido. Senão depois começa a enjoar. Não, depois ninguém quer ver. Anda lá, meu. Anda lá, meu, corre. Opa. Ah, agora deu. Bem me parecia. Vim-me. Ponto de controle alcançado. Ainda mais se tivesse escadas era fácil, não era? Era só subir aqui. Assim que trabalham que deu. Então, tem aqui nada para apanhar. Não dá para apanhar comida e isto nem nada. Agora tenho que ir para a caravana. Yep. Uou, rádio. Well, I was just outside for a breath of fresh air and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Bem, ó, people, vou ficar por aqui. Senão o vídeo vai ficar muito grande. Obrigado por terem assistido, desculpem lá qualquer coisinha. E não se esqueçam de carregar nessa mão que tem embaixo a playboy, ok? Aqui, verdinho. Valeu.